UFS uh, tremos a mais um vídeo E bom pessoal Hoje estamos aqui novamente na série de Pixelmon 5.0.1 E bom galerinha, no último a gente capturou esse danadinho desse Deoxys aqui, ó Ai, que é mais linda Ai, que mais linda olha, olha. Só que infelizmente ele veio com uma nature ruim, né mano? Ele veio com uma natureza com ataques, tipo, com ataque melhorado então ele não veio tão legal não, mano. Então o que, que eu vou fazer, velho? Bom, eu fiquei no servidor, mano, quase a madrugada inteira pegando TMs, galera. Sim, pegando TMs, pegando coisas pra fazer, colocar nos pokémons. Por quê, velho? Eu vou transformar o meu Greninja num Greninja mais poderoso. Ele vai parecer tipo um Greninja level 1000, tá ligado? Bem, imagina um Greninja level 1000. Eu vou deixar, mano. Fica vendo. Fica vendo o que eu vou fazer com esses Pokémon hoje. Então vamos lá, velho. Bom, se você curte essa série e quer que ela continue, mano, não esquece de avaliar o vídeo com o seu like aí embaixo. Porque é muito importante pro vídeo e pro canal, demorou? E hoje eu vou mostrar mais alguns vídeos no canal. Ontem saiu é, Pokémon X, isso, galera. Mas o YouTube fez o favor de bugar. Então, mano, se você perdeu, vai no canal e confere. Demorou, galerinha? Então, vamos lá, vamos lá, começar aqui o rolezinho, ó. Olha o tanto de TM que eu peguei. Teve uns que eu peguei dois, tá ligado? Mano, eu peguei muito TM. Muito, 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 muito. Então o que eu vou fazer, mano? Já que o meu Greninja, ele aumenta é special ataque, eu tenho que pôr ataques special nele. Então, o que eu quero pôr nele? um Brian, um Brian seria legal, hein? Um Blizzard, um Blizzard seria, ó, oh, um Blizzard seria louco, hein? Eu tenho Ice Punch, aqui eu tenho mano vários negócios aqui, então vamos... não, calma. Primeiro vamos pôr no Green Ninja, vai, vamos pôr no Green Ninja. Deixa eu ver, Ice Punch, ele não pode aprender. Blizzard, Blizzard ele pode aprender. Ele é special. Hum, hum. Um, calma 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 deixa eu ver os outros ataques Brian Brian ele não pode aprender tá deixa eu ver sei lá um Thunder Punch será que ele aprende vamos ver tem, tem um Surf mano Surf eu acho que é legal de pôr no grande também hein, mano Precisa de Shock Rest será que ele aprende Rest deixa eu ver Horror Body Lance Water Voice Safe Guard Return Backup Fox Punch Strange Poison Jab, Calm My Dream Eater. É... Tá, deixa eu ver aqui agora. Aqui, não. O Surf. Surf ele consegue. E o Surf é special. Surf é um ataque muito bom, mano. Porque além dele ter bastante PP, né, mano? ele tem 100 de Accuracy. Então, mano, eu vou pôr no lugar do Water Pulse. Po Acho que sim, cara. Acho que eu vou colocar no seu lugar aqui, hein? Demorou. Aprendemos um Surf. E o Temer não sumiu. O Temino sumiu. Oh! Oh yeah! O Temino sumiu. O Temer tá aqui. Tudo Thunder Punch. Ele não consegue aprender. Tá. Um rash. Será que um Rash ele aprende? Vamos ver aqui. Ai, calma. O Rash ele aprendeu, mano. O rest, ele aprendeu. Será que é bom deixar um Rash aqui, mano? Tipo, ele vai ficar dormindo, mas. Eu vou, vou, vou pôr nele, vai, eu vou pôr nele. Pus nele, pus nele. Calma, o meu surf sumiu? No, meu surf não sumiu, mano. O meu surf não sumiu. O que, que eu quero fazer? Vamos ver se. No lá. no bate. entra o Surf. Entra, mano. Nossa, que legal, velho. Tá, vou deixar aqui. Tá, beleza. Eu acho que. Pro Greninja, eu acho que a gente já fez o que tinha que ter faz, fazer, mano. Eu acho que ficou um Greninja bem, bem bacana. Deixa eu ver se ele aprende esses ataques aqui, hein? tipo Dream Eater, Calm Mind. Será que ele aprende, mano? Rush, já pôs. Precisa Sai Choque. Vamos lá, então. Deixa eu pôr aqui no Greninja. Sai Shock não, Calm Mind não, Dream Eater não É, então eu acho que você já era, da Grande Você vai ficar assim mesmo, meu filho Você vai ficar assim mesmo Ó, oh, com Special Attack altinho até Special Attack altinho Tá legal, ficou legal, eu gostei dele assim Diga no comentário, vocês curtiram ele assim? Eu curti, mano, eu curti, eu curti Beleza Bom, o próximo a ser testado aqui é o nosso querido amigo De Tá, o que eu posso pôr nele, mano? O que eu posso Mano, um psy -shock, Um Calm Mind seria legal também, né? Deixa eu ver aqui. Psy-Shock. Um lugar de quem? psy mano. se é um dos ataques mais importantes do coisa, né, mano? Do Deoxys. Psy-Shock, uma calm... Dream Eater, ele consegue... Ele consegue aprender Dream Eater, mano. Será que é legal fazer, tipo, um... Colocar um Hipnose... Um Hipnose e depois colocar um Dream Eater e coisa... Será que seria bacana? Eu não sei, velho. Eu não sei. Eu não sei. Deixa eu ver mais: Torment. Rest, Return, Slug de Bomb. Hum, eu vou ter esse Slug de Bomb aqui: Fire Blast, Counter, Brick Break, um", Fire Punch, Mano. Um Blizzard. Será que você aprende um Blizzard? Será? Can't Learn? Como assim, tio? Será? Vou pôr, vou pôr, vou pôr, vou pôr. Gostei, gostei. Tá uh, surf Surf no meu raio quase é bom. Pode ser que seja, hein, mano Ele é um ataque special também Será? Vou... Vou pôr. Qualquer coisa, depois eu volto lá no coisinha, mano. No tiozinho e volto ele, né, mano? Isso daí é, é, é o de menos. Um brine. Será que é bom no meu Raikosa? Não. Não entra. Thunder Punch. Uturn. Um, War. Hum, beleza, mano. Eu acho que não tem mais ataques tão legais para colocar. Eu vou, ter, vou por só mais um. Deixa eu ver Psy Shock, eu tô com Charm, Recover, Psy... Vou por um Psy Wave na, na Latias, mano. O pronto um Psy Wave na Latias. Vamos lá Brian PsyShock, vamos ver. Lá, ah, ela já, sa, já sabe, né? Deixa eu pôr um Psy Wave então nela. Não, nem vou, por, nem vou Tá, vamos testar então agora. Pra ver como que ficou. Nossos Pokémon ali no nosso treinador lendário. Mas a gente vai conseguir ganhar dele mesmo assim, né, mano. Sei lá, dura que isso Meu tio leva todo mundo lá, mano. Eu queria fazer um bagulho sem que ser com o Mewtwo, mano. Quero testar o meu Deoxy, ver se ele leva pelo menos uns dois, mano. Lá no. Do tiozinho ali. Vamos dar uma testada, pera aí. Vamos lá. Beleza, ele vai jogar o Mewtwo primeiro. Shadow Ball, beleza. Beleza, meu Shadow Ball, tchau. Beleza, agora ele tem um Deox de ataque. Deixa eu pôr o meu Deox aqui agora vamos testar, mano. Ó, Psycho Bust. É, ele deu um danozinho, deu um danozinho o Deox. Ah, Psycho Shock. Nossa, não deu nada de dano agora. Ah, Psycho Bust. É... Beleza, ótimo. Beleza, ótimo, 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 ótimo. Aí, Red Gigas. Beleza. Nossa, olha o dano desse tio, velho. Nossa, ele matou, mano. Vamos ver, vamos ver se o Deox entra. Nossa, ele matou um hit, mano. Deixa eu ver o meu Greninja. Hum, sei lá, um... Um Surf. Olha... Aguenta, grelinjão. Aguenta. Boa, moleque. Sua velocidade é muito rápida. Beleza. Um rest. Já era. Vai, é quase. Dragon Dance. Outrage. Calma, levou um. Morreu. Caraca, mano. Tá complicado de levar esses caras, hein. Deixa eu dar um aqui. Beleza. Agora, esse carinha aqui. Beleza, tirou bastante, ótimo, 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 beleza, beleza, ganhamos, ganhamos, mano. Ah, mano, ficou bacana, meus Pokémons, mano. Eu achei bacana, velho. Nossa, eu achei muito louco, velho. Nossa, eu achei que o Greninja aguentou ali a porrada, mano. Achei que o Greninja aguentou a porrada ali, mano. Ele tomou, oh, ele tomou três hits para morrer do do Red Giga, mano. Achei que ele aguentou, mano. Achei que foi bacana. Nossa, ô, louco. Curti ele, hein, mano. Bem provável que ele fique no meu time assim, hein, esse Greninja, hein, velho. Curti. O que vocês acharam, galerinha? Eu curti ele, hein, mano. Caraca. Você é louco, tio. Eu gostei. Eu gostei, mano. Tá beleza. Vamos pegar aqui as coisas e vamos ali... As plaquinhas dos inscritos hoje, né? Que vocês merecem entrar ali, mano Nossa, eu curti pra caramba esse Greninja, mano Ele ficou parecendo mesmo um, um, um... O set que eu vi, o preset que eu vi na internet Bem que o cara falou que ele ficaria tipo um Greninja Tipo level 1000 mesmo, mano Curti, mano, louco, louco, curti Então vamos lá, mano, a primeira plaquinha aqui de hoje Deixa eu pegar aqui O nome do, do cara aqui Do menininho, da pessoa aqui Que veio falar comigo Que, que quer aparecer aqui no cantinho Vamos ver aqui Vai, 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 Beleza, o nosso vídeo de ontem pegou bastante like, galera. Valeu, mano. Todo mundo que apoiou o vídeo de ontem tá com 5 mil likes. Beleza. O primeiro aqui é o Eric Gamer. Valeu, Eric, por apoiar o canal. Tamo junto, demorou? Eita. Tá. Vamos lá, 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 vamos lá. Uh, o próximo aqui é o Júlio César, e o último aqui de hoje é o. Vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver é o Master. Kau... Kauan Master. Kauan... Master Então, mano, muito obrigado por apoiar o canal, velho. Bom, galerinha, eu vou finalizar então esse vídeo por aqui. Eu espero que então, vocês tenham curtido aí, demorou. Bom, se não sabe? Deixa seu like se for aí embaixo, porque é muito importante pro vídeo e pro canal, beleza? Hoje vamos ter mais três vezes vamos ter Roser Family, vamos ter Naruto, vamos ter Pokémon XY. Então, mano, venham aqui no canal conferir, demorou, galerinha, e é nóis, beleza? Então é isso aí, um beijo pra vocês, um abraço e tamo junto, tchau!